Gente, ele tá muito bravo. Eu não sei o que que ele quer, o que que ele tá mostrando, olha. Beija-flor. Alguma coisa que tá... Algum bicho, alguma coisa aqui. Eu não tô conseguindo ver o que que é. Ele tá me mostrando, mas eu não consigo ver. Ele tá doido aqui mostrando. Olha, cadê? Ai, peraí, cadê? Olha aí.